eu não faço a menor ideia do que tá fazendo. Ai. Oi! Olá, Ordog. É. Tá, eu queria. Oi, e aí? E aí, Ordog, e aí, Benny Balzeiro? Ah, deixa eu mandar lá que começou, peraí. Tá. E eu queria testar pra ver se isso aqui tava funcionando. Eu peguei um overlay aqui pra ler o chat. Pra não precisar ter dois monitores ou ficar olhando o celular, e tá dando certo, a princípio. Ficou um pouquinho em cima do jogo, mas dá pra ler tudo. Deixa eu... deixa eu avisar ele lá. É. Nossa, mas é 30 vezes melhor. E acho que não vai ficar caindo igual o chat fica caindo no celular, então... dá pra ler de boa. Bem melhor, inclusive. Agora... foda mesmo lembrar o que tem que fazer aqui. Eu lembrei que o Samuel tá fazendo, falando pra fazer o minigame do Condor. Mas eu não vou lembrar o que eu ia fazer depois disso. Tá. Tem um ponto azul no mapa, deve ser aquilo. Olha aquele é o barco. Manteiga? Manteiga... manteiga é bom. Manteiga eu gosto, não põe dois quilos de manteiga, mas é bom. Mas algum motivo específico ou tava só com fome? Ah, no pão doce, agora que eu vi. Caralho. Deixa eu diminuir a opacidade aqui das coisas pra... acho que eu ainda consigo ler. Posso jogar isso aqui pro outro lado. Deu. Estou completamente perdido. Cacete. Não, que não foi 2 kg, eu tinha entendido, mas... entendi que você botou manteiga pra caralho. Pra quem gosta, gosta, né? Cara, eu não lembro de metade das coisas que eu tava planejando fazer nesse jogo. Que faz o quê? Uns 3, 4 meses que eu não jogo? Bom. Vai ser... stream pra gente vai ser eu me lembrando o que tem que fazer. Tranquilo. Manteiga é sempre bom. Aí, como é que foi o nome de vocês aí? Tranquilo? De boa? Uma merda? Que isso, velho?
Não. Os caras. Calma. Explica isso aí direito, Ordog. Uma frase tu já comeu, certo? Entendi. Mas explica o contexto das pessoas que estão te perguntando isso. Agora parece que não tá aqui mais aqui, dei um grau na net. Como assim? Tá travando? Passei mal no começo do mês, deixa eu passar aqui. Ah, nossa. Ah, tá. Depois que eu reli a frase, entendi. Ah, você tá. Tá, entendi isso. Foda. É, não, casa de avó é assim mesmo. Tem que. Não adianta, tem que aceitar. Não, eu entendi, Benny Bowser. Eu tava confuso aqui. Então que eu ainda tô voltando nos eixos aqui. Porra! Vou de jogar esse jogo na analógico. Cacete, velhos. Seu roteador deve ser bem velho. Nossa, bem velho mesmo. Pra não passar 15 mega. Deve ser o quê? 2003. Eu sabia fazer esse caminho inteiro de cor, agora não sei porra nenhuma. Ah, bom, achei. Não, eu não vou fazer nada das coisas extras que eu ia fazer, não. Sozinho não vou saber fazer e. Vai dar ruim, não vai dar bom, não. Deixar pra qualquer outra hora. Quando eu jogar o jogo de novo. Ah, não! Ah, que o bronco.
Sargento tem um chá de comendo e pedalando numa bike de exercício. Tem que aprender com os lobos. Que lobos? Ah, é verdade. Você mora no lá pro norte, né? Mirim Valdeira. É, daí é foda. Acho que o Felipe passou pela mesma coisa também. Felipe, no caso... Que agora tá fazendo os vídeos, né? É o membro mais bem dedicado do site. Diferente de todo o resto. É de que eu tava vendo... Que isso? Eu tava vendo... Felipe do Maranhão. É de que eu tava vendo... Eu tava vendo de boa, assim. Eu deixo aqui rodando no Play 4. E eu deixo rodando de boa. Não tava muito prestando atenção por enquanto, não. Ah, você prefere ver inteiro. Eu gosto porque tipo, é um negócio que dá pra deixar rolando, tá ligado? Aí eu deixo ali, é como se fosse TV, porque eu não, como eu não assisto TV tem muito tempo. Eu nem tenho como assistir tipo, canais no meu quarto. Aí stream é um negócio que dá pra deixar rolando enquanto eu fico fazendo qualquer outra coisa. Tanto que eu nem consigo lembrar. Eu vi algumas runs ontem, eu vi uma antes. Quase peguei no sono ontem vendo. Mas agora eu não lembro qual que foi. Quando eu vi ele no Donkey Country 1, eu percebi que eu nunca zerei DKC1. Então, é a primeira vez que eu joguei. Quando eu fui jogar Donkey Country 1, né? Quando foi a vez que eu terminei, eu fui jogando. Eu fui jogar pensando que eu tinha jogado pela, sei lá, tava jogando pela segunda vez, talvez terceira, aí eu percebi que eu tava jogando pela primeira vez. Eu acho que é o jogo que todo mundo acha que jogou, mas ninguém jogou. Geral, até porque eu não sei se aqui no Brasil não era mais fácil encontrar o 2. Que é o que geral jogou, né? Geral jogou um. Não, perdão. Geral jogou o 2 e o 3. Um é bem maluco, assim, não... Bem... Ele é... Não sei. Ele é meio estranho. Mas é bom. Eu gosto mais dos dois. Dois é... Absolutamente... God. O 3 é o meu menos preferido, mas... Né. Tanto faz. Acho o 3 meio estranho. Não sei o que é isso. Eu não sei o que eu fiz. É, o King Kong contra 2 é incrível. Consigo pensar três partes ruins do jogo. Ah, eu já vim aqui. Porra.
É, eu jogava muito também quando menor. Sabia que isso ia acontecer. Eu ainda parei no Gold Saucer. Por que eu parei no Gold Saucer? O PX tá viajando. Senão ele tava aqui me xingando pra fazer as coisas, matar o Condor lá. Fazer sei lá que porra. Não tá perdido. Pra gente não ia estar perdido se ele estivesse aqui, mas agora ele tá ocupado. Não, eu não sabia. Isso faz muito sentido. Por isso que não funcionou. Respeitar PX. Respeito, sim. Respeito como respeito todos os meus amigos. Eu não vim aqui. Acho. É, eu não lembro desses bichos. Eles são fracos. Então já devo ter passado por aqui. Não. Foda que eu tava treinando a Ares pra poder dar o Mega Limit Break dele lá. Mas não deu. Não, não vai, eu não vou fazer isso. Não vou. Tipo. Gostaria, mas né? Não vai, não vai valer a pena. Muito tempo. Não sei. O Red é conhecido, mas ele. De comentar aqui no stream não. Não comentava muito, não. É. Ok, lugar novo. Ah, eu já posso andar. Quê? Vou aceitar isso como um belo elogio. Could become off the planet, but they're stopping it with the strength of. Olha, ele surtou. Não tem ressentimento, apesar que eu não nunca falei uma bobagem na minha vida. Não tem nem pra que ficar puto comigo. Agora que eu vi que é só uma coisa diferente. Rinx parece que desistiu do sonho. Qual sonho? Eu posso te responder essa pergunta se eu souber que sonho tá falando. Open door of the temple. Look. It's number 9. There's a tattoo. Ah, tá, tô lembrando. Oh.
Tá bom. Pozinha. Tá bom. Hã? Tá, eu também não sei, Cláudio. Beleza. Tá. Keystone. Eu não tenho nada. Onde é que eu vou achar Keystone? Tá, mas é por aqui então. Tá. Pior que eu joguei Spirit Tracks e que jogo bom do caramba, velho. Acho que é um dos melhores cinematics do Zelda na moral mesmo. Não sei se entendi a frase de ser o melhor cinematics, mas ele é bom. Eu, quando eu joguei, eu não sei o que que é, que eu tava sem saco, assim, tipo... Puta que pariu! Eu tava querendo que acabasse quanto antes o jogo. Eu achei ele meio comprido demais, eu não gosto de falar isso, mas... Não gosto de usar essa forma de expressar o descontentamento do jogo, comprido demais, porque isso não é necessariamente ruim. Mas eu tava de saco cheio já. Porém, a luta final, pelo que me lembro, a luta final, o final mesmo, era bem legal. Bem legal mesmo. Ah, não quero isso. O único Zelda que é canônico... Não, não é o único. Ou é? Bom, um dos únicos Zelda ser canônico... Link. Terminar. Ficar junto do Zelda, afinal. Não lembro de mais nenhum. Mas acho que comentaram outro uma vez. Esse é o único que eu lembro. Cacete! Morri? Não. Ah, nossa. The barrier. Que isso? Weak against wind. Tá. Como é que eu... Destroy function of any barrier. Não era isso que eu tenho. Eu não tenho nada com wind. Tenho white wind, mas isso aqui é pra mim. Flame tá, não, elemental damage, water damage, death set, não. Cassei, Sandrise, eu podia ter feito isso pra ver o que fazia o Land of the Earth. É. Breath of the Earth, meu Deus do céu. Matei, tá. Eu acho ele mó bonzão, tem uma... Freirulagens do meio, mas é bom. Mas também tem umas partes bem difíceis, é, tem. Mas apesar, eu não me lembro especificamente. Eu posso ter cansado também, porque eu resolvi que eu queria fazer tudo do mapa. Porque, na verdade, o mapa é muito legal. Andar de trem é muito, muito legal. No jogo. Na vida real, também, mas Porto Alegre não tem tanto, não tem metrô nem trem, então eu não ando tanto assim. Eu lembro que eu gostei mais do Phantom Hourglass do que Spirit Tracks. Apesar que a galera reclama muito daquele... Do dungeon. Da dungeon no meio, né? Deixa eu pegar o Chocobo. Como é que era pra pegar o Chocobo mesmo? É, então. Sim, Spirit Tracks veio depois, veio tipo... 2 anos depois, eu acho, mais... o Phantom Hourglass.
Perdão. O Photo Glass a galera não curte porque. Porque tem aquela dungeon que tem que ficar voltando, né? Sempre. Eu gosto. É, o mapa é difícil, né? Mas Andrade Treino é. Ninguém falou que ia ser fácil. Eu não me lembro como se faz pra pegar o Chocobo. Puta, Loco Weed. Não. Não. Cloud simplesmente atacou pro counter. Eu não acredito que eu vou ter que procurar um guia de como pegar Chocobo no Final Fantasy VII. Ou melhor, a grande possibilidade é não poder. Ransom Stable, só não quero isso. Silk. É, eu não tenho Silk Green. Como é que pega? Será que se eu matar um Chocobo ele derruba? Only Ball from Souls Chocobo Sage. Eu não tenho. Não. Bom. No Phantom tem bom bicho. É, eu nem lembro os itens que tem no. Eu sei. Agora eu não me lembro se é o Phantom Glass ou se é o Spirit Tracks que tem o. Que tem a cobra, que é literalmente a cobra do Mother 3. Mother 3. Mother 3. O Rope Snake lá. Esse negócio de botar o chat em cima da tela é absurdamente bom. Tô planejando rejogar o Phantom. Talvez seja bom no fim. Como hoje até relevo Link's Awakening por causa da história espetacular. Por que você não gosta de Link's Awakening? As pessoas me xingam porque eu não gosto do jogo. Não é que eu não gosto, eu não acho ele tão bom. Mas eu não sei dizer porque que eu tenho mais paciência para jogar os Oracles. Ah, não, Cloud, pelo amor de Deus. Oh! É, então é no Spirit. É, eu gosto desse item porque claramente inspirado, né? No Mother 3 não tem, é literalmente igual. Já imaginou, cara, bomba remota num bagulho que gira em torno de trilho do trem? Foda que você tem um canhão no teu trem, né? No Spirit Tracks. Bem legal, inclusive, você passa dentro do túnel. E dentro desses túneis sempre tem uma puta de uma aranha. Não acredito que o Cloud não fez nível. Nossa, deu. Grande Nobuo Uematsu estava inspiradaço quando fez a trilha desse jogo. Nossa, esse instrumento, velho. Eu já vim aqui! Que pariu. Nossa,
Nossa, eu achando que tava desbravando um novo mundo aqui. Nossa, que raiva. Se não tiver nada me impedindo, eu tenho que ir lá pro continente de cima. Não, obviamente tem. Isso de customizar o trem era legal mesmo. Eu acho que o Phantom Tron podia customizar até o barco, não. Tem que pensar onde é que o Tiny Bronco consegue me largar, que eu não podia ir antes. Só que eu não jogo esse jogo tem 20 meses. Bom, aqui eu não podia ir. Foda-se também. Final Fantasy VII é absurdo. Mapa gigantesco. Foda. O pior é que eu devia ter assistido meu próprio stream antes de recomeçar. Pra saber onde eu parei. Ali o Condor. Que é aquilo? Ah, aqui é a fazenda Chocobo. É, a batalha final, né? Trem demoníaco é foda mesmo. Aquele boneco lá, o. Oi, Hit. Boa noite. Eu gostava daquele boneco também, que era pra ser um Chica, eu acho. É Brian o nome dele? Eu não me lembro agora. Alguma coisa assim. Esse boneco era legal. Não, eu já sei tudo isso. De fato, foda que a Square não merece nada disso, né? Amo muito tudo que eles fazem, mas são uns pau no cozinho. Ali é Midgar. Me leva pra algum lugar? Não. Ok, isso aqui é novo. Tá. Salvar. Clássico. Welcome to Bone Village, a town for nature lovers. Have you seen Sephiroth? Oh, the man in the cape. He was looking for the Temple of the Ancients. Já fui lá, mas tudo bem. Let's see, it's right now. How do you get in? You need a keystone. What's a keystone? A rock that's a key. I heard some rich guy has it. Want to buy something? Pode ser.
Ah, eu peguei o Vincent. Eu devia estar usando ele, na real. Não pude aproveitar o boneco novo ainda. Ah, o que que faço aqui? Double. No Barret é Ares também, com a Penga. Vou dar pros dois. A Tifa também, na real. A Yuffie também. Eu não vou gastar todo o meu dinheiro. Tá bom. Barret e Tifa. O que foi? Sim, aquele baú já estava aberto, porém eu nunca vim aqui antes na minha vida. Eu acho. Eu particularmente não me lembro de ter vindo aqui. E eu acho que não é um lugar muito fácil de esquecer, não. You can awaken the sleeping forest, you have the lunar heart. Once awake, they say the forest will open road for you. Tá. You use the new system to fight birds. Use bombs, make earthquakes, and then check the sound waves given off by the tremors. Tá bom. Clips anima clips animados. Excavators low process, the treasures, excavator, store in the box. É, eu acho que vai ter alguma coisa aqui. Get confused. You can go in, but you may never come out. Quem é rico nesse mundo do Final Fantasy? Some rich guy has it. Não. Deixa eu ver se ele falar uma coisa diferente. Ou não vai falar nada diferente. Excelente fossa, inclusive. Puta, não sei se eu tenho que voltar pra Midgar agora. Na minha crencice, eu pensando que o Cloud era namorado da Tifa. Meio que tem certa química, né? Mas como eu não sei, eu não terminei o jogo. Ela afundando o pé no malucão do Choquinho. Malucão do Choquinho? Ah, eu não vi. Eu não assisti. Eu sempre achei que fosse duas lésbicas. Eu não assisti o. Eu não assisti o filme. Esse é o Advent Children? Deve ser. Só pode ser, na real. Que isso, velho? Claudine parece mulher! Eu acabei de sair daqui. Isso eu lembro de destruir lá sair com o Cid voando por aí, mas. Essa porra de Tenebron que não voa! Que isso, velho? Aí você puxou o meme absurdo que os caras falam que a Lightning tem a cara do. Exatamente a cara do Cloud, tá ligado? Eu.
Não, pior que dá pra ver. Pior que não é tão absurdo assim. Mas eu acho que é. Sei lá. Estilo. É o estilo do senhor Nomura. Certo, vou voltar pra Midgar, vamos ver o que que vai. Sim, eles realmente parecem um pouquinho assim, mas. Não acho que seja tão absurdo quanto a galera fala, nem seja ruim. É, o Rico e Mickey parece pra caralho, Hit. Tem razão. Nossa. Não vou nem falar nada. Vou só pegar o Vincent aqui, pegar o vampiro. Não, agora eu vou apertar até pra esse. Foi. Porra! Então, foda que... isso do Cloud ser o personagem fodão, calado, legal. Ele não é assim no próprio jogo dele. Inclusive ele é. Perdão, é bem palhaço. Tá, não posso dar bebidinha. Até fez o personagem baseado no cabelo dele junto com a Azuri Striker Gunvolt. É, o boneco do Gunvolt realmente parece pro Cloud, pra falar a verdade. O Cloud ficou assim com o Kingdom Hearts? Não. Quer dizer... deixa eu pensar. O Kingdom 1 saiu antes do Advent Children, isso tem razão. Mas... olha que magnífico esse Vincent. Não, Advent Children veio depois do Kingdom 1. Mas o Kingdom 1 ele é aquela coisa, né? Boneco do Gunvolt, também conhecido como Gunvolt. Então, eu não joguei Gunvolt, não sei. Mas é, o Cloud no Kingdom... é que o Cloud no Kingdom... É uma confusão do caralho. O Cloud no 1, eles queriam botar o Vincent. Mas daí o Vincent já ia ter o jogo dele, eles não botaram. Ou já teve o jogo dele, não sei qual foi a treta. Eles botaram o Cloud com uma roupa meio Vincent, assim, ele é meio cuzão. Aí no Kingdom 2... já é... nossa, eu vou matar o Hit. Já li. Acho muito legal esses jogos que o nome... do jogo é o nome do boneco, Zelda, por exemplo. Aí você fez pra me irritar de propósito. Aí... puta, até esqueci o que eu falei, obrigado, Hit. Não, eu encontrei o Temple of Ancients e eu desisti de pegar o Limit Break da Tifa, perdão, da Ares, de fazer ela ter nível pra usar aquele. Eu desisti de fazer, seja lá o que eu ia fazer no Condor também. E eu agora tô procurando Keystone. E eu não faço a menor ideia onde tá essa Keystone. Aparentemente alguém rico tem, mas eu... eu só consigo pensar em alguém rico que tenha... tá bom. Stage em Midgar, porque lá é o mundo dos ricaça, né? Eu nem lembro se eu fui nessa Mithril Mine. É Gold Saucer, é verdade! Nossa senhora, é por isso que eu tava lá! Tá que pariu! Caralho, eu de...
3, 4 meses atrás era muito mais inteligente. Não é à toa que falam, com a idade. Não, com a idade a gente fica mais esperto, eu fico mais burro, deixa eu falar. É, foda que é que a praia, né, o Costa del Sol é praia de rico mesmo, né? Costa del Sol é praia de ricaço, assim. Praia particular, Caribe. Não é qualquer um que vai pra lá, não. Eu vou porque eu achar primeiro. Se eu achar praia primeiro, eu vou pra praia. Se eu achar gold salsa primeiro, eu vou pro gold salsa. Foda que eu tô supondo que eu não. Eu tô achando que eu não vou achar nenhum dos dois. É o Condor aqui. Não vou fazer essa porra de Condor, não. Apesar que provavelmente dá uma matéria show. Acho que essas coisas aí eu vou fazer quando eu inevitavelmente jogar pela segunda vez. Que eu tenho quase certeza que eu vou comprar, querer comprar de novo quando sair do City. Quê? O que eu fiz? Luigi novamente odiando minorias, o que eu falei? Costa del Sol, Cancún de Gaia. Ali o Gold Saucer, só que. Só que Não. Primeiro que não são esses Condor. É o Condor, literalmente pássaro. Segundo. Não falei isso aí não. Terceiro, que onde é que eu deixei a porra do negocinho de raio? Ah, tá lá. Nossa, tá muito longe. Olha aí o golpe do Smash, o golpe roubado do Smash Bros. Foda, pior que é igual. Nossa, mata na hora! Cogitei ajudar. Não. Eu não vou ajudar porque muita mão. Pera, eu não sabia que. Ah, é o soco do Barret que não dá XP, entendi. É, o Vincent tá sem matéria nenhuma, agora que eu percebi. Mas ele tava com matéria. Ué? Deixa eu tirar esse chocobo coisa aqui. Eu acho que você tem que dar mais respeito pro Vincent. Não menos. Como assim achou que ele era o Cerberus? Todas as matérias ruins. Matéria é muito legal, mas essa é a única parte que eu não gosto.
Por mais que não haja outra forma de ser feito isso. Tem que ficar jogando a matéria de um boneco pro outro. E da hora cada um tem seu setzinho. Aí eu teria que ter matéria pra caralho também, né? Na real, a culpa é minha que eu não tenho. Vou chamar o Ramu aqui. Peguei dois. Foda-se. Ah, tá, porque o jogo é o Dark of Cerberus, né? Entendi. Inclusive, nunca joguei. Bom, inclusive eu nunca tinha jogado nem Final Fantasy VII, né? Então não tinha motivo pra ter jogado isso. Que vinha depois. Ah, nossa, nem. Que delícia seria se fosse que nem os antigos e o prumo te fechasse sempre que tu muda uma matéria. É, ia ser impossível, velho. Tá, eu tenho o passe vitalício? Eu tenho. Eu sou esperto, comprei. Cara, essa música é excelente. Gold Saucer adora. Vergonha. Não, não era isso que eu queria. Ok. Obrigado, amigo. The Owner's Museum. Dio's Showroom. Essa aqui, né? It's a Keystone, sabia? Quer dizer, o hit foi mais inteligente que eu. Foda. Boy. Hehe, nothing all that difficult. This is the battle arena. Show me your fighting skills. Just you, boy. I'm expecting a good fight. Ah! Nossa, eu já fui direto! Carai, música de batalha nova. Mentira. Ah, deu miss. Certo, não tô tirando muito dano. Tá, foi. Eu tô com medo de usar o Odin. Que é sorte se ele mata na hora ou não, né? Vou deixar pra outro bicho. Puxa uma carta. Fade. Caralho, aqui não foi counter. Great! Tá, slot start. Que isso? Quê? Odin. Cara, ele deu miss.
favor, mata todos. Um, dois. Não, o outro não foi. Tá de boa. Crítico. Velho, eu não sei até onde eu tenho que ir. Time... Quê? Quê? E o Giants continua? Aparentemente estão jogando com essa Savannah 300 de kill. É, quando eu comecei a stream aqui, eles estão jogando o... Tá ligado? O Castlevania Chronicles, que é o... É aquele remake de Play 1 do 2, que vem junto com... O Honda, eu acho? Eu não me lembro agora. Aí. Esse Triceratops. Tanque. Muito bom. Não, não vou gastar esse potion. É, não, sim, sim. Eu percebi que... Quero dano na hora, eu achei que ia ser tipo o inimigo ia dar. Não sei o que eu achei, achei qualquer coisa. Absurdo. Ah. Castlevania 3 de arcade? Não conheço, eu conheço um que se chama Haunted Castle daí. Que eu acho que é um, tenho quase certeza que é. Que tem excelente música, Heart of Fire. Foda que eu podia usar o Odin nele, mas parece desperdício, só um. Mas é um grandão, forte. Pelo que eu percebi, o Chronicles é remake do arcade. Não, o Chronicles é remake do 1. Eu não sei, na real. Eu tenho quase certeza que é remake do 1. Foda que eu tô subestimando mesmo. Ah, eu vou meter o Limit Break, foda-se. Vai meter a hora pra garantir. É, a Chronicles de Play 1, isso mesmo, Hit. O que eu vou perder agora? Eu não quero perder level, pelo amor de Deus. Nossa! Não! Não curou nada! Ah, agora foi. Então, a Kakumi Majo Drácula é Castlevania 1. É o nome japonês do jogo. É que até onde eu sei, o Castlevania Arcade é o Castlevania 1 também. Só que pra arcade. Por favor, mata, pelo amor de Deus. Matou. Meio. Filho da puta. Ah, eu vou meter o Odin de novo, foda-se. Ah, 80 de MP, não devia ter feito isso. Eu tô paralisado. E poison.
Caralho, agora que eu vi que o bicho tem 6 patas. Meu Deus do céu. Ah, graças a Deus, matou todos. O Jim God. Eu quero virar sapo, não sabe virar sapo. Zero e... eu adoro... Eu não sei se eu tenho que ir tudo. Eu não sei se acaba o Battle Arena, na real. Mas eu vou morrer nessa luta, então foda-se. DM3. Não aconteceu nada. Não podia ter usado o item pra me curar, mas o que adianta? Não vou. É, foda-se. Ah! Ah, tá. Show me again. Valeu, Dio. Deixa eu salvar. Salvar nessa porra desse lugar, tem que. Tem que pagar, tomar no cu. Quero ir embora. Pera, não! Olha, essa música. Olha só. Essa música, a coisa que mais me dá vontade de fazer é jogar Final Fantasy XIV. Que eu troco os prêmios. Quê? Ah! Não. Quê? Eu não entendi se eu perdi os pontos porque eu perdi a batalha, porque eu não desisti, ou se eu perdi os pontos porque eu saí do Battle Arena. Let's head to the hotel. They know me here. I'll go talk to them. Ficar no hotel mal assombrado. É. Can you tell me what's happened so far? We are going after Sephiroth. Sephiroth must be in search of the Promised Land. Promised Land? A land full of Mako energy. Or at least that's what the Shinra believe. Bom, ótimo, eu não tava lembrando também o que tava acontecendo, então. Por que, que tem dois fantasmas jogando xadrez? Por que não? Porque eles moram ali? No hotel mal assombrado.
The settlers will return to the promised land. A land that promises boundless happiness. Toma no cu, Barrett. Cetra, that's some kind of disease. The ancients call themselves. Don't know, entre aspas, where the promised land of the ancient is. You search and travel until you feel it. Then you just know that you found it. Nossa, eu não lembrava isso de Black Materia. I heard from Dio that a man in a black cape was looking for the black materia. Tá zoando, tem 13 homens encapuzados. Vai que se foda, Nomura. You wouldn't understand. Eu não lembro disso da Black Materia também. Cid dormindo. Caralho. Tem uma dama de ferro. Dama de ferro maluca ali. Eu não tô nem mexendo. Congratulations. 100th couple. 100th couple today. You two will play the lead in tonight's show. Ish. It's not hard. Just play it however you want to, and the rest of the cast will cover up for you.
Gaudia. A living shadow appeared over the piece of King of Gaudia. Alfred. Bom, vou falar com o mago, né? Apareceu agora. Não vou trollar. True love. The power of love is the only weapon that can withstand the fangs of the evil Dragon King. Caralho. Meu Deus, absurdo. Tomando com esse jogo. Thank you.
Nossa senhora. A primeira opção traiçoeira demais. Nossa, é lindo mesmo. Não! Eu não acredito que eu vou ter que andar de chocobo. Não, ele foi embora. Oh! Quê? Filho da puta! Quê? Nunca na minha vida imaginei que porra do gatinho de brinquedo ia ser filho da puta. Tomar no cu. Que isso. Ai, bebida. Não, filho da puta demais, velho. Thank you.
Gato é filho da... Ih, cuidado. Não é bem assim. Take the tiny bronco east toward the seas. Tá. Vai tu junto, então, filho da puta. Turtles Paradise, number 3. Forget a bad time with a nice drink. Only thing missing Gold Saucer is a pub with good drinks and a great atmosphere. Stop in the Turtles Paradise. Eu não me lembro o que, que é isso. Nossa, velho, tô incrédulo ainda. Bicho filho da puta. Absurdo. Tá. Dificuldade de fazer as coisas. Eu só não lembro se... double normal, tá. É bom botar coisa no double. Doble. O que eu quero aumentar de nível aqui nessa porra? Ice. Na house, pode ser. Barrier, pode ser também. Oh! Tá. A fire fica normal. Ifrit, pode ser. Manipulate, pode ser. Lembro que Samuel falou que era roubado, não lembro porquê. Deathblow, não. Na real, o que é que eu puxei a Ares e... Eu tenho que botar um heal nela. Não, tem que restore. Eu tenho que botar um all. Cadê? Tem que... Botar um summon nela. Deixa eu ver... Shira. Tem mais uma coisa. Sense, pode ser sense. Enemy skill. Ah, ele não tá. Vou botar nele.
Excelente comando. Tá, Ramo. Aí, Fritz, vamos botar. Certo. Tá ali bronco, tá pra lá. Caralho, é muito skill. Beleza. Eu não devia estar usando a Kalang. Muito MP. Aqui. Quem? O gato? Não, não é que ele ficou do bem. É que ele falou o seguinte: vamos continuar como se nada tivesse acontecido. Aí a gente não queria. Aí ele tinha refém. Aí não tem o que fazer. Tava a menininha lá de refém, a filha do Barrett e. Não lembro quem mais. Acho que era só ela, na real. Mas diz ele que também não tá muito feliz com a situação aqui da Shinra, não. Igual filho da puta do caralho. Eu sinto que a partir daqui vai rolar coisa importante pra caralho. Como daqui a pouco eu vou ter que jantar, acho melhor parar por aqui por hoje. Deixa eu ver. É, é o quê? 20 para as 9, né? Então acho que eu vou encerrar por hoje. Foi bom pra voltar no ritmo da coisa. E agora, com sorte, vai ter mais. Amanhã já vai ter o... É pra ter, pelo menos. Já o Discast. Voltar já amanhã. E eu acho que já volto os textos também. Então... Por hoje é isso. Valeu aí quem ficou, quem acompanhou, quem tá aí. Obrigado, até mais. Raposinha 4.